Olá para você, muito boa noite. Terminou a contagem regressiva e a vinheta. A gente já entra com as notícias nesta noite de segunda-feira. Segunda-feira que amanheceu com o sol de rachar a cuca, meu filho. Até ali 11h30, meio-dia, né? Foi uma insolação danada. Até imagina, né? De manhã. E de manhã o dia amanheceu com... A gente pensava que ia ser o verãozão, né? Dizia, pau, o verão chegou mesmo. Mas só que a previsão estava dizendo que tinha 50% de chuva. 50% de chance de chuva. E eu acredito que choveu tanto agora no final da tarde que foi os 50% todinho mesmo prometido. Olha só aí. Tem as imagens, meu filho? Olha só. Essas imagens aí foi como amanheceu hoje aqui na cidade de Altamira, né? Tava em 32 graus por volta do meio-dia, né? O céu começou bastante aberto, com uma insolação bonita aí, mas quando foi à tarde, o pau quebrou de chuva, meu filho. Primeiro deu aquela, como dizia minha avó, aquela lapadinha ali por volta do meio-dia para 1h30, né? Duas horas deu uma chuvinha até, mais ou menos, e quando foi agora no final da tarde, foi água. É bom que refresca, né? Deixa aquele... Como é que você aí que tá me assistindo aqui em Altamira, né? Escreve aí, já vai compartilhando a transmissão, viu? É bom que dá aquela refrescada no dia, né? Baixa um pouquinho aquela poeira e o dia termina mais limpinho, mais gostosinho, né? E aí a gente até, né? Pois é. Aí, ó, agora 8 horas e 19 minutos na cidade de Altamira. 8 e 19 na capital da Transamazônica, já abraçando todo mundo que está ligado aqui no Xingu 230 e qualquer parte dessa região, zona de Papai do Céu aí, né? Já temos 7 compartilhamentos, eu estou esperando chegar nos 20 para a gente bater até o final nos 50. Então compartilha, corre lá, já dá uma compartilhada enquanto eu leio o comentário da turma aqui. A negada está todo mundo escrevendo, meu filho. É, todo mundo quer participar do programa, né? Aí o Vinci Rocha já colou na gente aí, tem um lado também, a Leila Santos. Ó, o meu amigo Madison Silva! Ele disse, boa noite, povo de Altamira, hashtag Ponta Maranha. Vai botar o Ponta Maranha. Aí, Valda... A Leila Santos está no Buriti, ela disse que choveu. Choveu e foi muito lá, né? É, a Ludinélia já deixou boa noite. A moto está colada no... Linda moça, né? Está acompanhando a gente também. O Genilson Pereira deu boa noite, Felipe. Um alô para nós aqui em Parauapebas. É o Japa. É o Japa que não perde também uma transmissão nossa do Xingu 230. Está todo o estado do Pará, a região aí que está acompanhando. E está ligada a partir de agora nas notícias aqui no Xingu 230. Eu agradeço de coração. Olha, já está no nosso site e na nossa página no Facebook um foragido perigoso. Ele pulou o muro hoje aqui em Altamira, né? Já está na nossa página essa reportagem aí, explicando, né, sobre esse caso. O elemento não é flor que se cheire, imagine que se plante, né? Fugiu do presídio hoje, pulou o muro e caiu na braquiária, meu filho. Caiu na braquiária. Essa reportagem que você está vendo aí já está no nosso site, tá bom? Xingu230.com, onde a gente está colocando notícia quase que de hora em hora lá. Lá tem tudo que você precisa saber que aconteceu na região, tá bom? Que foi interessante também, porque ladrão que roubou o celular não vou estar postando não, né? Vou postar coisa que é interessante para o povo, né? Para a região. E aí, gente, esse detento aí é o Cleuson. O Cleuson, ele foi preso, né? Há um ano atrás aí, acusado de estuprar mulheres. Não foi uma vítima, não. Foram várias vítimas aqui em Altamira. A última foi na região ali próxima à Transamazônica, onde ele foi preso, ele pegou uma pessoa no Buriti, obrigou a moça a subir na moto, forçou ela a fazer relação sexual, não conseguiu, a mulher gritou e, enfim, chamou a polícia pegou ele. Ela deu as características perfeitas, a moto, a roupa, tudo direitinho. Foram em cima dele e aí não teve jeito. Ele foi levado para o presídio de Altamira, né? E aí ele está foragido. Você que está assistindo essa transmissão, compartilha, entre no nosso site, pegue o link, compartilha. Se você sabe, se você viu, se você tem informação que ajude a polícia a chegar até esse rapaz, entre em contato pelo 190 181 ou 193. A sua identidade será mantida sob o mais absoluto sigilo. Essa foto dele aí também já está na nossa página para você copiar e colar nos grupos, jogar e avisar
avisar todo mundo que esse rapaz, ele é perigoso, viu? Ele é perigoso, ele fez várias vítimas em Altamira, foi preso, estava no presídio hoje, simplesmente pulou o muro e caiu na braquiária, né? Mas a gente vai achar e botar lá de novo, que ainda não acabou a pena dele, não. Tem que cumprir direitinho lá. Cumpre a tua pena, né? Cumpre a tua pena. Muito bem, olha só. Daqui a pouco a gente fala de novo dele. 8 horas e 23 minutos na cidade de Altamira. Você que está assistindo aí, dá uma compartilhada. Já tem 15 compartilhamentos. A gente precisa de umas 20 aí, né? Pra gente já arrochar o nó. Felipe, por que tem que esperar compartilhar? É porque é para mais pessoas acompanhar todas as outras notícias, né? Porque se a gente começa a dar notícia, aí quando chega no final é que dá uns 50 compartilhamentos. Aí já está acabando, né? Então, quando você já dá uma compartilhada logo, já dá essa força também aqui pra gente, mais pessoas, inclusive seus amigos, vão ter acesso a todas as informações, né? Ou a maioria delas. 26 compartilhamentos já. A gente vai começar agora com as notícias. Vamos lá? 22 compartilhamentos, né? Em Uruará, dois homens foram presos. Olha, atenção, Uruará, chega junto aqui. Vem cá, olha, assiste isso aqui. Dois homens, cheio de saúde, os meninos, né? Pé, braço, tudo saudável. Aí, o que que vão fazer? Madrugada de domingo, não tem nada para fazer, bora arrombar os correios. Olha, ó a mente do cristão. E não fizeram isso mesmo? Foram lá e serraram a coisa lá? Como é? A tranca lá? Arrombaram a porta dos fundos lá. E aí, já estavam roubando. Aí a polícia viu aquela arrombação. Ó, quem... Estava tentando arrombar o cofre. Quem tem mais detalhes para a gente desse caso é o nosso correspondente direto da cidade de Uruará, trazendo as informações agora com você. Olá, Joab Reis. Olá, Felipe. Dois indivíduos foram flagrados tentando furtar a agência dos Correios na cidade de Uruará neste domingo. Por volta das 3 horas, a PM, em rondas de rotina, ao passar em frente aos Correios, verificou que as lâmpadas estavam todas apagadas. Os policiais foram checar e foi constatado que a porta dos fundos do prédio estava arrombada. Foram presos Adriano Batista Fernandes, de 36 anos, e Rodrigo Silva Rocha, de 19 anos. Os dois suspeitos foram presos pela guarnição. Os policiais ainda encontraram e apreenderam todo o material utilizado para a realização do arrombamento. Os indivíduos tentavam arrombar o cofre da agência, mas não conseguiram por serem surpreendidos pela polícia no meio da ação criminosa. Eles estão presos à disposição da justiça. De Uruará, Joab Reis, para o Xingu 230. Tá aí, olha. Obrigado, meu caro Joab Reis, nosso correspondente, sempre atento às notícias lá na nossa querida cidade de Uruará, né? Uruará significa cesto de flores. E aí, esses dois bonitões aí agora vão responder, né? Pelo arrombamento, invasão da empresa lá, né? Podendo, o que um cristão tem na cabeça? Madrugada, acabou o sábado, chegou a madrugada, passou da meia-noite já, uma hora, 2 horas, 3 horas da manhã, não tem nada para fazer. Rapaz, pega aí uns ferros, bora ali. Fazer, como diz o pessoal na linguagem dos bandidos, fazer um corre ali, né? Aí foram lá, fazer o corre. A polícia, bota aí uma foto deles aí, então. Aí a polícia pegou e ó, correu lá para perto deles também. Aí, e sai a foto dos bonitão. Que lindo, hein? A família deve achar lindo isso aí. Eu fico pensando, os irmãos, coitados. Né? Os irmãos, os parentes que, coitados, têm a vida honesta. Aí vê esses bonitão aí, olha aí, ó. Né? Pé de cabra, serra. Menino bom de ir. Vão trabalhar, vão! Vão, pega esse ferro e vai trabalhar, vai entortar ferro, vai fazer vergalhão, vai fazer construção, vai ganhar o dinheiro honestamente, fica mexendo nas coisas, alheia não. Polícia de Uruará não refresca não, meu filho. E nem se refrescasse, fazer coisa errada é errado, né? Quem veio pra matar, roubar e destruir é o encardido, né? Quem veio pra fazer isso é o encardido e não você. Vai caçar uma igreja, vai orar. Se ajoelhe, peça perdão para Deus. Senhor, eu não vou mais fazer isso. Foi um momento de fraqueza. E não culpa o inimigo, não, que eu acho que coitado do inimigo. Fica lá pensando, rapaz, tudo é culpa minha agora. Tu tem livre-arbítrio, maninho. Tu foi lá fazer essa tua onda aí, foi porque tu quis mexer nas coisas ali, tentar ficar rico, né? Pegar o dinheiro do pessoal lá. Olha o que deu agora, tá preso.
né? Agora está preso. E as serras estão tudo recolhidas. Senão, se deixar na mão da serra, a serra do presídio e foge da delegacia lá de Uruará. Cada um que eu penso que é dois. Nesse caso aí é dois mesmo. Foram presos os dois, né? Caçar o que fazer, neguinho quer, né? Aqui na cidade de Altamira, a polícia militar apreendeu, olha, maconha prensada. O material foi encontrado dentro de uma residência no São Domingos. Quem traz mais detalhes dessa reportagem é a nossa querida Midiane Chaves. É com você, Midiane. Na tarde desta segunda-feira, a polícia militar fez a detenção destas duas mulheres, Silva e Josilene. Silva é babá. Na casa onde ela estava trabalhando, a polícia apreendeu uma boa quantia de maconha prensada. Na casa de Josilene, a polícia recuperou uma motocicleta com indicativo de roubo. O fato foi no bairro Nova Altamira, o São Domingos. Outros objetos de origem suspeita também foram levados para a delegacia e só serão liberados mediante a apresentação de nota fiscal. A moça não soube explicar como o veículo roubado foi parar dentro da casa dela. Não, não sei de nada, nem sei de onde veio, não sei como apareceu, não. Você já teve algum problema com a delegacia? Nunca na minha vida, estou com consciência limpa, estou. Já a babá se defendeu, dizendo que só estava na casa a trabalho e que não tem nada a ver com a droga. Não tem nada a ver com isso, nem sabia, não. Sou só a babá mesmo. A dona da casa deve procurar a delegacia de Altamira para explicar o caso. Bom, tá aí, portanto, a informação agora é averiguar. Coitado da babá, gente. Coitado da babá, né? Pega aí no meio dessa situação, o pobrezinha tava trabalhando, ninguém que tá culpando nem dizendo que ela tá errada. Mas é claro que aí a polícia tem que levar, porque tem que averiguar, tem que explicar. E aí o delegado quer saber detalhes, né? E aí tudo é levado. E agora essa moto roubada aí, o proprietário que for buscar na delegacia precisa levar, claro, toda a documentação, né? Para poder reaver o seu bem. Se você tem amigos que teve motocicleta roubada nesse modelo nos últimos meses, aí, nos últimos dias, avise, compartilhe essa transmissão para que ele veja e, quem sabe, recupere aí o seu veículo. Tem uma matéria também mais embaixo aí, postada, a respeito desse caso. E essa matéria também está no nosso site xingu230.com. Lá você fica sabendo melhor deste caso. 8 horas 30 minutos na cidade de Altamira. Um homem que foi preso por estupro estava no centro de recuperação de Altamira, ó, blue, pulou o muro. O elemento é perigoso, já fez várias vítimas aqui na cidade, as vítimas o reconheceram, ele está preso, foi condenado, né, e foi levado para o presídio de Altamira, onde estava cumprindo pena. Mas, na tarde de hoje, por volta de 1 hora da tarde, Cleuson Ferreira fugiu do centro de recuperação. Ele pulou o muro e se embrenhou na mata. A polícia chegou a fazer buscas, mas não conseguiu encontrá-lo. Agora, a justiça precisa do apoio da sociedade, da população, que denuncie. Você que está vendo a foto dele, compartilhe, entre no nosso site, copia o link também, copia a imagem, joga nos grupos, para que todo mundo tenha acesso a essa foto e saiba que esse rapaz, ele precisa voltar para o centro de recuperação. Ele ainda não foi recuperado, né? Ele precisa voltar e cumprir a pena dele pelo que ele fez aqui fora. Ele não pode ficar aqui fora ainda, né? Eu peço a Deus que dê tudo certo, que ele cumpra a pena dele, que ele volte e se ressocialize. Não quero o mal do rapaz jamais, né? Mas ele precisa cumprir com a pena dele, não era para ele estar fora, é para ele estar dentro da cadeia. Se quisesse estar fora, não estava fazendo coisa errada, né? E ele precisa voltar para lá, para cumprir a pena dele. Quando sair, tiver cumprido tudo direito, aí tudo bem, né? Aí tudo bem. 190, 193 ou 181. Esses são os números. A ligação é gratuita. A sua identidade será mantida sob mais absoluto sigilo. Ajude a polícia a fazer justiça e manter esse rapaz preso até que ele cumpra direitinho, tudo certinho, conforme a lei, aí pelo crime que ele cometeu, né? Nem sei quais foram os crimes. Agora, 8 horas 32 minutos, eu estou pedindo o apoio aí da galera para dar uma compartilhada na nossa transmissão aí, tá bom, turma? Dona Rosa Rabelo acabou de encostar aí com a gente, está assistindo agora o nosso Xingu 230. Raimundinho Alves Felipe, estou assistindo o programa Nota 10. Arlene Kennedy, ela colocou encardida e as caretinhas aqui. Encardida é, eu lá vou chamar
o nome dele, né? Pra mim é só Encardido, é o que mora lá embaixo, é o Coisa Ruim, né? O chifrudo lá. Rita de Cássia Gomes, ela tá pedindo alô pra galera de BN, Brasil Novo, um abraço Brasil Novo pra todos vocês, obrigado pela audiência de sempre, né? Admar Gomes, boa noite, Felipe de Belo Horizonte, assistindo aí as notícias de Altamira, Luzimar Pimenta, também escreveu, Severino Ramos deixou um oi, Madison Silva Júnior disse, fala meu amigo Felipe, mande um abraço pra todos aqui no São Joaquim, ligados no Xingu 230, minha avó ama seu programa, e qual o nome da vovozinha. Vovozinha, ó, beijo pra tu, avó do Madison Silva, né? Fábio Alves está acompanhando a gente lá na cidade de Medicilândia, o Ribamar Leite deixou aqui um oi pra gente, né? Evilásio Gomes está em Goiânia também assistindo a nossa transmissão, não perde, né? Está sempre ligadinho aí no Xingu 230, tem muita gente comentando, gente, não é com de ler. Gisele Rodrigues, a Zana Guedes também está aí com a gente, Evilásio Gomes já li, ele está em Anápolis, Goiás, né? Fábio Alves, o Madison já li, quem mais aqui? Raimundinho já li, estou curtindo todo mundo aqui, né? Deixa eu curtir. O Raimundinho Brito mandou alô para nós aqui no Real Brasília, estamos ligados no Xingu 230, olha que legal. Obrigado, galera da Real Brasília aí. A Vanusa Xavier, boa noite, Felipe. Ela apagou? Ah, tá, subiu aqui, né? O Robson Fagundes, Lucivani Araújo, galera de Medicilândia, Rafael Ribeiro também de Med City, a Regina Santos tá ligada, Bento Silva, Robson Fagundes, a Irene, a Mania Monteiro, Mania Moreno, Ivanildo Souza, Angélica Silva, é muita gente, a Angélica também tá em Med City, né? A Angélica é a vizinha lá do Edeildo, né? Essa semana a gente vai mandar o material para ele, muito bom, obrigado, querida Angélica. Raimundinho Alves deixou um boa noite. Rapaz, mensagem demais, meu filho. Não dá conta não, dá conta não. A gente vai para o intervalo comercial e na volta eu leio mais mensagens que vocês estão mandando. Aproveita esse intervalinho, dá uma compartilhada na nossa transmissão e assim mais pessoas vão poder assistir esse mesmo jornal que você também está podendo acompanhar. A gente vai, mas volta já, sai daí não. Agromiro, aqui o homem do campo encontra roda d'água, rações e até pneus. O construtor conta com uma linha completa em ferramentas, tubulações, cimento, tintas, vasos acoplados, pias e produtos para pesca. Agromiro, visite nosso showroom, conheça nossos preços, estamos no coração de Medicilândia, na Avenida 12 de Maio, fone 93-3531-1707. Esperando você, agricultor, pecuarista, construtor, marceneiro e público em geral. Agromiro, a loja das grandes promoções. Você já tem onde ficar em Medicilândia? Fique com a gente no Cacau Palace Hotel. Sofisticação para noites especiais, viagens a negócios ou a passeio. Hospedagem para toda a família. Nossos apartamentos são projetados para garantir um bom descanso. Central de ar, frigobar, TV por assinatura e Wi-Fi. No meio da Amazônia, você se hospeda com requinte e ainda conta com reforçado café da manhã recheado de sabores regionais. Cacau Palace Hotel. Fone 93-99107-4030. Dia dos namorados chegando. E você, vai preparar o que para o seu amor? Que tal um jantar romântico em um chalé no Raízes do Xingu? Para concorrer, é fácil. Compre o presente em uma de nossas lojas. Faça uma foto com nossas plaquinhas e poste, marcando o Amazônia Shopping. O casal que tiver o maior número de curtidas ganha. Faça do seu amor um manifesto. Chame! Exclame, declame. Promoção como esta, só o Amazônia Shopping faz para você. Hey, check this out. Whoa! Wow, it still plays. This is the most amazing thing I've ever seen. It's unbelievable. Sem você.
verão está chegando e nós temos o sabor da felicidade para deixar os dias de sol mais refrescantes. Sorvete Expresso Goiano, sabores regionais, milkshake, sundae, casquinha e cascão, com uma cobertura que você já começa a comer com os olhos. Nosso sorvete já é sucesso entre os jovens. Venha conhecer nosso sorvete de açaí com banana. Sorvete Expresso Goiano, o melhor expresso de Altamira. Entrada do Amazônia Shopping e na Avenida Djalma Dutra, próximo da Extra Farma. Muito bem, já estamos de volta, 8 horas e 38 minutos na cidade de Altamira. Na BR-230, um ônibus tombou durante a noite deste domingo aqui na cidade de Altamira. Sábado para domingo, né? Medicilândia, Uruará. E o veículo ficou atravessado na pista, inclusive. Quem traz mais detalhes é a nossa correspondente Edlene Gonçalves, direto de MedCity. Olá, Edlene. Olá, Felipe. O ônibus é da aviação Ouro e Prata. Ele tombou na Transamazônica BR-230, próximo ao distrito Alvorada, quilômetro 140, entre Medicilândia e Uruará. O acidente ocorreu no início da noite de ontem, nas proximidades da ponte sobre o rio Mangu. O ônibus ficou deitado e atravessado na rodovia, impedindo a passagem de outros veículos por algum tempo até ser removido do local. Ninguém se feriu gravemente. Ainda não se sabe o que teria provocado o acidente. Tentamos contato com a aviação Ouro e Prata, mas não houve resposta. De Medicilândia, Edlene Gonçalves para o Xingu 230. Obrigado, Edlene. A gente continua com ela porque a Sociedade FM agora tem novas vozes. A escolha foi feita durante um concurso que reuniu muita gente em busca de um trabalho com a equipe da Sociedade FM, a rádio comunitária lá do município. A emissora agora já está com duas, olha, vozes muito lindas. Edlene, é com você. Com uma das melhores estruturas da região, a rádio comunitária Sociedade FM 87.9 de Medicilândia, que neste ano completará 20 anos de existência, abriu um edital de seleção para a nova voz da grade de locutores. Foram ofertadas 2 vagas para programas voluntários aos domingos. A comissão de avaliação foi composta por 7 pessoas, entre diretores da emissora e locutores. Foram avaliados critérios de apresentação, desenvoltura, elaboração de textos e, lógico, as vozes dos concorrentes. Ao todo, foram quase 2 semanas entre reuniões da comissão e testes com os inscritos até o resultado final. Foram 20 inscritos passando por uma seleção onde os novos locutores selecionados foram Lani Torres e Reginaldo Silva, que já estrearam neste domingo 28. Lani Torres, ela que tem 25 anos, medicilandense, filha de cacauicultores, nos conta que caiu de paraquedas no concurso, que a própria mãe a inscreveu no concurso. Eu, como eu falei no início, eu meio que considero que eu caí aqui de paraquedas, assim, meio que por acaso. Mas mesmo pela minha mãe, sabe? Ela que me colocou aqui. Fez um excelente programa de estreia e ficou bastante agradecido e feliz com a vitória no concurso. Assim, eu sempre gostei de comunicação, eu sou uma pessoa bastante comunicativa, mas na rádio não. Eu nunca pensei que eu ia ter essa oportunidade bacana. O programa Sintonia Musical tem duração de 1h30, indo ao ar aos domingos das 9h30 às 11 horas da manhã. Já Reginaldo Silva, de 26 anos, que morou 19 anos na propriedade dos pais, no quilômetro 105, e há 7 anos mora na zona urbana de Medicilândia. Ele que sempre sonhou em ser locutor e se surpreendeu com o resultado, e nos conta o que achou da estreia do programa Conexão 87, que vai ao ar das 15h30 às 17 horas de domingo. Eu não esperava, né, que ia ser eu o escolhido. Fiquei surpreso pelo resultado, né, porque tinha muitas pessoas boas também, e muitos caras bons de voz. E graças a Deus fui o escolhido, né, e estou muito feliz. Com a chegada de Lani Torres e Reginaldo Silva, a grade de locutores fica com 12 locutores ao total. Parabéns a todos os participantes do concurso e, claro, parabéns aos novos locutores da Rádio Comunitária Sociedade FM 87.9.
De Medicilândia, Edlene Gonçalves para o Xingu 230. Obrigado, Edlene, pelas informações novamente. Parabéns aí aos dois novos locutores, serviço voluntário e, sem dúvida alguma, de prestação de serviço lá para a comunidade, para o município de Medicilândia, através da Sociedade FM. Agora a gente vai para Itaituba. A construção do Hospital Regional de lá está dando muito debate na Câmara de Vereadores, principalmente por conta do atraso na construção. Na Câmara Municipal de Itaituba, os vereadores Daniel Martins, Maria Pretinha e Antônia Borroló falaram sobre a retomada das obras de construção do Hospital Regional do Tapajós, que estavam paradas há bastante tempo. Segundo os parlamentares, a empresa construtora já iniciou a contratação dos funcionários que irão trabalhar na obra. É uma grande cobrança da região oeste do Pará, dos 6 municípios que faz aqui o consórcio Tapajós, e tenho certeza e absoluta convicção que até esse presente momento, o vereador Peninha deu uma entrevista anteontem que se iniciaria a reconstrução do hospital regional. E estive visitando lá e realmente já estão cadastrando algumas pessoas já para começar a dar início a esse grande projeto gigantesco que a sociedade, a comunidade, a região mais espera. A vereadora Maria Pretinha, do PSDB, defendeu o governo do estado, dizendo que o governador nunca disse que a obra não seria realizada, apenas pediu prazo enquanto estava sendo providenciado todo o trâmite burocrático para a liberação de recurso destinado à continuidade da obra. Sempre acreditei que o governo do estado ia fazer, até porque ele veio aqui, ele falou em palanque, ele disse que era compromisso dele, e todas as vezes que eu fui em Belém, que eu conversei, ele dizia que ele ia fazer a obra do regional. Teve a pressão popular dos vereadores nossa, dos deputados, do povo, do sindicato, que isso foi importante para que possa começar logo. Agora os vereadores garantem que vão acompanhar de perto os trabalhos para que não haja mais paralisação e que o serviço possa andar em ritmo acelerado até a conclusão do hospital. Vai estar todos os dias um vereador visitando para que ela não venha paralisar, com anoitecer e amanhecer sem a obra estar continuando o trabalho. Então, esse é o nosso papel. Então, nós acreditamos que o nosso município está crescendo a passos largos e nós não podemos perder essa oportunidade dessa reconstrução do Hospital Regional, que é de grande importância para a região. Esta casa vai estar fiscalizando, acompanhando, porque o povo espera essa obra para finalizar. E eu acredito que agora vai finalizar e nós estamos aqui para trabalhar por uma Itaituba melhor, que é o que o povo quer. Já? E isso vai longe ainda, esses debates, hein, gente? E isso aí é coisa para mais de metro. Só espero que se construa logo esse hospital. Afinal de contas, as famílias precisam dessa atenção, de uma saúde de média e alta complexidade. É tão bom ter um hospital regional. Aqui em Altamira a gente tem um. Depois que o hospital daqui funcionou, quantas e quantas vidas já se salvaram? Infelizmente, em alguns casos não tem mais como, mas a grande maioria se salva, né? E assim, são tratamentos que só se faz muito longe daqui. É tão bom quando a gente tem pertinho. Então, fico imaginando a dor e o sofrimento dos moradores aí de Itaituba precisando de um hospital e ainda está nesse impasse todo. Você que está assistindo agora a nossa transmissão, dá uma curtida e uma compartilhada, dá essa força para o Xingu 230, né? Larissa Stephanie está aí com a gente, Aparecida Silva Felipe, estou sempre ligado nas notícias, né? Nossa emissora é muito boa, o rádio, lá em Medicilândia, eu acho, né? A Terezinha está mandando um abraço para a cunhada dela em Medicilândia, a vereadora Vânia Ritter, né? O Madison Felipe manda um abraço e um beijo para a minha avó, a dona Dorinha e a dona Fifica, eu acho que é isso, né? Obrigado, dona Dorinha! Beijo para tu, dona Fifica. Beijo para tu também, tá bom? Obrigado. Lene Barbosa, boa noite. Você faz um belo trabalho. Mande um alô para nós aqui em Medicilândia e toda a equipe da Uno Safadão. Olha a galera do Uno Safadão. A Kelly Rodrigues perguntou em qual canal passa esse jornal. Kelly, por enquanto em nenhum, né? A gente só trabalha exclusivamente para a internet, aqui no Facebook e na nossa página no YouTube, nosso canal, Xingu 230.
lá no YouTube, tá bom? A Leide Rocha colocou só um zoinho aqui. A Vilma Freire, Felipe, boa noite. Estou conectada aqui em Medicilândia. Excelente as informações para nós. Muitas bênçãos em suas vidas, sua vida. Obrigado, dona Vilma Freire. Obrigado, meu amigo Ocimar, que acabou de chegar. Dona Heloísa, lá do Sorvete Expresso Goiano, também não perde, né? A Franciane Azevedo, muito bom esse jornal. Beijo, boa noite, Medicilândia. Galera de Medicity, em peso. E olha só, gente, você jovem que precisa aprender, que precisa entrar no mercado de trabalho, saiba se preparar para o mercado de trabalho. As instituições bancárias que estão aparecendo aqui do meu lado, elas já estão com as inscrições abertas para o concurso do Jovem Aprendiz, que é para você ingressar, né, nessas unidades bancárias através do programa Jovem Aprendiz. Só que para entrar lá tem que fazer uma prova, tem, né, e tal. E aí muita gente nem passa, né? Muitos não ficam sabendo, outros nem passam. Mas agora você está sabendo e você vai se preparar. Você pai, você tio, ajude o seu jovem também. Olha só, como é que funciona? Você vai se inscrever, paga R$40 a inscrição, pode ganhar um desconto lá com a galera, né? Os 150 primeiros vão ganhar o material didático e uniforme por conta da CISI9, que é quem está trazendo o curso preparatório para Altamira. Já tem polo da CISI9 aqui em Altamira, na Djalma Dutra, ao lado da New Rock, viu? E aí você, jovem aprendiz, que se inscrever, faz um simulado lá na inscrição e tal, aí marca e faz um simulado. Os melhores classificados vão ganhar um bom desconto da CISI9, viu, na mensalidade. E aí você vai se preparando, estudando, procurando saber como é que funcionam essas provas. E aí, pá, você faz e quem sabe já não entra para ser um jovem aprendiz. As instituições bancárias aqui de Altamira também precisam do jovem aprendiz. Então se inscreva, faça esse curso preparatório com a CISI9, o Sistema de Ensino Inove, a CISI9, aqui em Altamira. Telefone para contato 991-940577, tá? Fale com a nossa equipe da CISI9, pode ligar agora se quiser. 991-940577, a CISI 0577, a CISI9 espera por você. Aproveite, qualifique-se. E ó, tem muitos outros cursos lá, viu? Muitos e muitos outros cursos à sua espera. 8h49 agora na cidade de Altamira, 8h49, a gente segue com as notícias. Deixa eu só dar um alôzinho para essa turma, gente boa. A Leide Rocha botou agora, foi dois olhinhos, né? O Raimundo Cosme está acompanhando a gente em Mojuí dos Campos, a Nilda Souza também, Elias Carvalho está sempre ligado nas notícias, a Eliana Almeida e a Franciane Azevedo, ela disse muito bom esse jornal, beijo, boa noite, galera de Medicilândia. Essa turma aí é nota mil, viu? Agora a gente vai para um rápido intervalo comercial. Na volta, eu falo de uma feira da saúde que foi realizada por uma igreja lá de Medicilândia. Vou trazer essa notícia já já. E um seminário debate os impactos causados em Belo Monte. Os pescadores dizem que não estão recebendo os benefícios prometidos pela Norte Energia. E a discussão foi acalorada. Vou para o intervalo e volto já. Você não sai daí. É um instante só. Até já. Supermercado Miro, produtos variados, atendimento e preço baixo. Em Medicilândia, você encontra o mais completo comércio da região. Conheça os itens básicos da dona de casa, seções de frutas, verduras, frios, brinquedos, utensílios domésticos e bebidas. Tudo em um só lugar, tudo pelo menor preço. Vendemos no atacado e varejo. Seu Miro espera você no centro de Medicilândia. Avenida Presidente Médici, fone 93-3531-1148. Todo dia tem promoção especial com produtos a preço de custo. Supermercado Miro, a família medicilandense se encontra aqui. O mundo da internet não para de evoluir e a TopNet embarca nessa evolução para lhe oferecer a mais completa tecnologia. Oferecemos instalações de internet via rádio e fibra óptica. Escolha o seu plano e parcele nos cartões em até 10 vezes. Ativações gratuitas para os que já têm equipamento e aos que não têm, corra e aproveite que estamos parcelando em até 10 vezes nos cartões. Pagamento à vista tem desconto especial. Assim fica fácil, assim fica tudo mais rápido. O atendimento, a instalação e a sua conexão. TopNet, Travessa Agrário Cavalcante, Centro. Sonhar é bom, realizar esse sonho é fantástico. Pensando nessa realização, a Ideal Turismo quer lhe proporcionar a melhor viagem da sua vida. Então venha conhecer as ofertas da Ideal Turismo. Que tal conhecer vários destinos nacionais e internacionais? Temos pacotes completos, onde você gasta pouco e aproveita muito, além de venda de passagens por milhas. Ideal Turismo, a melhor viagem da sua vida tem que ser ideal. Rua 7 de Setembro, Centro. Space Over.
Brinquedo Flutuante, seu novo espaço de entretenimento e diversão em Altamira. Pista super bacana, iluminação especial e muita música para animar. Venha se divertir com a família e com os amigos. Space Over. Aqui a diversão é garantida. Alugamos para eventos. Avenida Tancredo Neves, número 3027. Telefone 99149-3027. Filho Coruja, Óticas Central. A hora certa de fazer sua mãe brilhar está chegando. E a Óticas Central traz promoções incríveis para você aproveitar. Toda loja com descontos, a prazo e à vista. Aproveite nossas diversas opções de joias e semijoias. As melhores marcas de relógios com descontos incríveis. Lindos pingentes com parcelas especiais para você valorizar quem sempre cuidou de você. Toda loja com descontos, a prazo ou à vista. Óticas Central, sempre a ótica da sua família. Rua São Pedro, bairro Independente 1. Com a determinação e o trabalho da Prefeitura de Altamira, os dias de lama e poeira chegaram ao fim. Uma vida melhor para seu Gonzaga e Dona Eliane. Ah, antes era ruim demais, poeira, lama. Agora pode andar até descalço na rua. Foi uma beleza, foi bom demais. Um serviço que veio na hora certa. Tem mais de 20 anos que eu moro aqui. Com essa benfeitoria, meu filho, a coisa ficou maravilhosa. Tudo veio na hora certa. Prefeitura de Altamira. Ok, já estamos de volta com o Xingu 230 e eu quero mandar um abraço especial para a galera lá da Agromiro. Tem promoção todo dia na Agromiro e Medicilândia. Aproveite, compre barato com a gente. Material de construção de qualidade é com a Agromiro e o supermercado Miro, hein? Todo dia tem promoção. Você, dona de casa aí de Medicilândia, já sabe. Quando fala em economia, supermercado Miro, todo dia tem promoção. Na entrada você já recebe o panfleto e, ó, confere o preço baixo da Agromiro. Aproveite. Corra para a Agromiro. Claro que você vai economizar. Lá o seu dinheiro rende mais. É o bom preço da cidade esperando por você. Cantinho Caseiro está assistindo a gente lá em Medicity. Medicilândia, o Jean Kleber está acompanhando a gente na cidade de Anapu, né? A Elisane Almeida, boa noite, Felipe. Em Goiânia, ligada no Xingu 230. Creuzeni Rita Leal, ela está em Novo Repartimento, também acompanhando as notícias. Obrigado, um abraço a todos vocês. A Edivânia Souza está assistindo a gente em Pontal do Paraná. O nome da Edivânia, ela pediu um abraço para a mãe dela, a dona Anitta, que está aqui em Altamira, acredito, né? Obrigado, então, pela... A querida Soraya Villamor também está aí com a gente. Ô, Soraya, beijo para tu, viu, mulher? Jesus te abençoe. 65 compartilhamentos. Falta só 5 para 70. Você pode ajudar? Dá uma compartilhada, então, né? E nos ajude aí a chegar nas 70 visu. Ou, nas 70 compartilhamentos, né? Visu já passou de 1.000. 8 horas e 55 minutos. Esse é um ótimo espaço para você, comerciante, mostrar o seu produto. Colocar a sua empresa para que mais pessoas... Vejam, se você, empresário, está me assistindo agora, então seus clientes também estão assistindo aqui. O canal de comunicação pela internet está crescendo a cada dia em todo o mundo. Por isso, nós estamos aqui trazendo notícia com responsabilidade, com a qualidade nossa que você já conhece e um serviço de prestação de informação gratuita aí na palma da sua mão. Você, empresário, coloca o seu produto aqui, ele vai ser visto diariamente por milhares de pessoas. A gente espera a sua parceria. Entre em contato com o Xingu 230. Você vai anotar o nosso e-mail que vai aparecer aqui embaixo, tá bom? Nosso e-mail para você mandar aí seu pedido, né? A gente responde com a proposta, tudo bonitinho para você, tá bom? Tudo bem organizado, a gente manda a equipe lá filmar, tudo deixar, né, bem legal seu vídeo, tá bom? xingu230@hotmail.com é o nosso e-mail para você entrar em contato. xingu230@hotmail.com. Aí você escreve para a gente vai se comunicando por lá, tá certo? Guiomar Coronel está aqui com a gente, Elis Lima também, o José de Deus está em Medicilândia também, a Maria Souza, boa noite, Felipe, ela está em Goiânia, né, ligada também aqui no Xingu 230. Nós agradecemos de coração a participação dessa turma nota 10, né, que não perde o programa, e já tem uma galera fiel aí que todos os dias está ligada aqui no Xingu 230. E a gente continua agora com notícia. O seminário debate os impactos de Belo Monte, principalmente para indígenas e pescadores. Eles dizem ter sido afetados. A pesca ficou mais difícil e as compensações prometidas não chegaram nas mãos
os valores, né, não chegaram nas mãos dos pescadores. É o que denuncia a colônia de pesca Z57 aqui de Altamira. A reportagem completa é da Midiane Chaves, porque essa reunião está acontecendo na UFPA. Começou nesta segunda-feira na Universidade Federal do Pará, campus Altamira, o seminário que discute os impactos causados por Belo Monte aos pescadores e ribeirinhos. O evento é organizado por representantes do FVPP e conta com a participação de palestrantes do ISA e de professores da Universidade Federal do Pará, que fazem pesquisas referentes aos impactos pós-construção de Belo Monte. 100 lideranças do universo da pesca da região transamazônica participam do evento, que tem como objetivo buscar solução para a situação vivida hoje devido aos impactos de Belo Monte. Todos nós sabemos que o impacto de Belo Monte na vida dos pescadores, nessa questão da pesca, ele foi muito profundo. Na verdade, os pescadores, eles são uma categoria que já são desprivilegiados há muito tempo. São categorias que sempre moraram mal, que são, a maioria são analfabetas. Então, qual é o objetivo do seminário? É a gente achar caminhos, né? Achar caminhos para que essa categoria ela não sofra muito mais do que está sofrendo. Nesse momento de forte retrocesso no país, os pescadores, eles são os primeiros a sofrerem esse impacto maior. Um dos problemas que virou pauta na discussão foi a suspensão de 300 carteiras de pescadores. Segundo o representante da colônia de pesca, esses pescadores já estão tendo suas rendas prejudicadas. Nos estranhou essa suspensão, porque não foi para o Diário da União, como é costume eles divulgar quando vão tomar uma decisão sobre a pesca. Não foi em outros estados, foi só aqui no Pará. Então, nos pegou de surpresa. Eu fui a Belém na sexta-feira atrasada, tive uma reunião com algumas colônias e a federação e tomamos uma decisão de entrar com um processo judicial para que possa ver se a gente reveste esse quadro negro que está aí com as carteiras suspensas. O descumprimento de algumas condicionantes de Belo Monte também foi pauta do seminário. Segundo os impactados, a empresa havia garantido uma renda de R$4.000 para cada pescador, mas o valor nunca teria sido repassado. Até agora o pescador não foi compensado em nada sobre os nossos prejuízos causados pela pesca. Ultimamente, lá em novembro do ano passado, a decisão do Ministério Público que cada pescador fosse ressarcido por R$4.000 por mês por tempo indeterminado. Isso aí está tramitando na Justiça e até agora nós não temos resultado. Então são essas as questões que a gente trabalha para que o nosso público, que é o pescador, o qual eu represento, tenha alguma compensação. Os indígenas também reclamam dos impactos da usina de Belo Monte. Além de serem prejudicados na pesca, eles ficaram sem água de qualidade para o consumo. Danos que, segundo essa representante indígena, é irreparável. Muita dificuldade, né, que a gente sofreu com as grandes mortandades dos peixes e a alagação do rio também, causou muito banzeiro, onde já morreu vários ribeirinhos pescadores por conta da alagação dos banzeiros, né? Então isso é muito grave. E também o nosso reassentamento, as condicionantes não estão sendo cumpridas no reassentamento RAR e os demais reassentamentos. A gente também formou um conselho ribeirinho onde agrega indígenas e famílias tradicionais em busca de reverter toda essa situação, em busca de o respeito e o cumprimento dos nossos direitos que foram brutalmente violados. Um representante da Norte Energia foi convidado para dar esclarecimentos, mas não compareceu ao evento. As pautas levantadas serão colocadas em uma carta e enviadas ao Ministério Público e autoridades que possam ajudar a encontrar solução para os problemas vividos pelos indígenas e ribeirinhos que vivem vizinhos ao barramento de Belo Monte. E na cidade de Medicilândia, uma feira religiosa reuniu muita gente. Feira da Saúde da Igreja. E olha só quantas pessoas estiveram presentes.
Na manhã de hoje, em Medicilândia, aconteceu a primeira feira de saúde, uma programação que é realizada há vários anos pela Igreja Adventista. Porém, em Medicilândia foi a primeira vez que se realizou o evento, cujo objetivo era apresentar aos cidadãos que por ali passaram a importância que se tem em ter uma vida saudável, onde, além de uma boa alimentação e da prática de exercícios físicos, podemos aproveitar ao máximo todos os meios naturais ofertados pela natureza, como o sol, a água e o ar, por exemplo. Para a realização do evento, houve uma parceria com a Prefeitura Municipal e Hospital Municipal. O próprio diretor da Unidade Mista de Saúde, Antônio Wilson, esteve no local junto com uma técnica de enfermagem realizando testes de glicemia e verificando a pressão arterial. Aproximadamente 150 pessoas foram atendidas. As que foram identificadas com algum problema de saúde já foram orientadas a procurarem o Hospital Municipal para a realização de exames e consultas. Várias palestras foram ofertadas, como, por exemplo, sobre a importância das frutas e da água no organismo humano. Além de tudo isso, um delicioso café da manhã com direito a muitas frutas e vários alimentos naturais foram distribuídos aos participantes. De Medicilândia, Edlene Gonçalves para o Xingu 230. Muito bem, tá aí. Obrigado, querida Edilene Gonçalves, pela participação. Meu amigo José de Deus está acompanhando a gente. A Ednilda Duarte também. Falta 2 compartilhamentos para bater os 80. Se você fizesse a ajuda aí para a gente, já ajuda muito, né? A Eleni dos Santos está em Porto Alegre, ligada também aqui no Xingu 230. E a gente já vai se despedindo. Olha só, gente, vou mostrar. Eu mostrei meio-dia, vou mostrar de novo as imagens de como ficou o Igarapé Altamira. Isso depois dos trabalhos, né, da equipe da Norte Energia, que fez um serviço muito bonito. A gente vai encerrar o programa agora e a gente vai colocar essa imagem para vocês. Esse trabalho foi iniciado ainda em abril, né? Foi iniciado em abril e aí entrou até acho que o dia 15, 20 aí de maio e agora já está, né, todo limpinho o Igarapé Altamira. A todos vocês que estiveram comigo até esse horário, muito obrigado, que o Senhor abençoe o seu lar e toda a sua casa e que as mãos poderosas desse Deus maravilhoso continuem nos abençoando hoje e sempre, trazendo saúde e paz às nossas humildes residências. Eu vou para minha casinha, que Papai do Céu também me guia aí, né, e me abençoe também nesta noite de segunda-feira. Semana começou, é tempo de trabalhar para juntar dinheiro, porque o outro mês já está chegando e tem muita conta para pagar. Fiquem na paz de Cristo e até amanhã depois do meio-dia. Tchau, tchau.